Então, galera, esse aqui é o tutorial do como criar sua própria fanpage editor. E para quem gosta de criar e quiser mandar também o link para mim, só mandar via Facebook, eu coloco com os créditos. Se não tiver capa para a sua tour que você fizer, eu posso fazer a capa para você. Então, para quem baixou o kit que eu coloquei no site, Kit Fanpage Editor, você abre e vai ter os gritos. Quatro arquivos. São gritos com aplausos, gritos sem aplausos 1, gritos sem aplausos 2 e gritos rápidos. E vai ter o programa que eu uso para editar, Audacity. Então você clica no Audacity, executa, escolhe o seu idioma, português de Brasil, português de Portugal ou o seu idioma. No meu caso é português, ok. E você instala nele. Avança, avança. Avança. Como o meu já está instalado, deu isso, mas vocês continuam. E vai instalar. Aí vai ter o ícone na área de trabalho, Audacity. Você então abre ele com dois cliques. Geralmente vai abrir uma janela, o meu não abre mais, porque eu já mandei tirar a janela. É só você colocar nome, mostrar essa mensagem novamente, ok. Então a tela inicial basicamente é essa. Para começar, vamos fazer uma fanpage básica, sem efeitos nenhum. Só colocando efeito lives e gritos. Você vem em ficheiro, importar áudio. Você clica. Aqui no caso já tá as músicas do CD Circus da Britney Spears. Vamos fazer uma fanpage da música Shattered Glass. Vai carregar a música aqui. As músicas aqui. Se você clicar aqui, ele aumenta a linha nesse mais, dá mais um e aqui diminui para você ficar mais visível. Então aqui, se você clicar no play, vai tocar a música. A música Shattered Glass. A parte disso, a música é estéreo, então vai aparecer os dois canais de áudio. Se a música for mono, vai aparecer só o de cima, então não tem como trabalhar com mono, só com estéreo. Então, para começar é o seguinte: se você quiser colocar um efeito só numa parte da música, você seleciona a parte da música que você quer e vem em efeito. Mas como a gente quer em todo, ou você só seleciona a música, ou você não precisa selecionar nada, só deixa assim. Você clica em Efeitos, Gverb, embaixo. Aí vai estar tá assim, tá desconfigurado. Se você colocar OK do jeito que tá, o eco vai ficar muito grande e você não vai ouvir direito a música. Então você vem aqui no kit, efeito live. Você vai ver aqui que eu dei um tutorial através de prints. Aí nesses prints tem aqui os valores que tem que ter. 60. No caso é 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. 6. 1, 2, 3. Só coloquei números exatos para ficar mais fácil, mas se variar, por exemplo, ficar assim ou assim, não tem problema. Eu coloquei números exatos para ficar mais fácil. Então aqui ficou 17, né? 17, 5, tudo bem. Aqui tá zero, então vou colocar menos 2. Mais ou menos menos 2. Não precisa ser exatamente, não. Aqui, tá bom. Agora o mais importante são esses. Esse e esse. No caso, é esse e esse. Esse tem que ficar. Você carrega ele todo pra cá. Depois carrega de cima todo pra cá. Vão ficar 0, 0. Aí você aumenta alguns. Pode ser qualquer um. Você aumenta só alguns. Pronto. Aí você aperta OK. Então ele vai colocar o efeito na música. Vai ficar assim. Você pode ver que tem um eco, dá uma diferença na música. É como um efeito live. Um efeito ao vivo na música. Agora colocando os gritos.
Você vem em ficheiro, importar áudio. Você vai na pasta do kits lá. Kit. E vamos colocar Gritos 2. Ele vai carregar embaixo da faixa de áudio da música. Da faixa de áudio aqui da música, ele vai carregar embaixo os gritos. Tá vendo? Os gritos ficaram maiores que a música. Então, vocês podem ver que os gritos aqui começam baixos e vão aumentando, que é o início do show. Aí vamos fingir que não é o início do show. Você clica aqui, nesse aqui, seleciona onde você quer cortar, seleciona a parte que você quer cortar da música e aperta o delete no seu computador. Pronto. Agora, se você não quiser que a música comece imediatamente, quiser arrastar uma faixa de áudio, por exemplo, você clica aqui e arrasta. Agora vamos ver. Os gritos ficaram muito altos, então, para você ajustar o volume do grito, o jeito que você quiser, você diminui aqui para os gritos ficarem mais baixos e a música mais nítida. Tá, esse é o básico, colocando os efeitos ao vivo. Agora, uma coisa que eu esqueci de mostrar, essa música ela não ficou tão alta, você vê assim pelas faixas de áudio, mas muitas músicas que você coloca o efeito pra você tirar a música no X. Por exemplo, você vem aqui no CDs, escolhe o CD do artista que você quer aqui. Deixa eu ver. Deixa eu pôr Britney Femme Fatale. Por exemplo, Don't Keep Me Waiting da Britney. Você pode ver que a música o volume é bem alto. Bem alto. Então, quando você clicar no Gverb aqui, você não fechou o programa, então as configurações vão ficar salvas. Então é mais fácil. Só clica OK. Ele vai executar. Você vai ver que quando ele terminar de executar, as faixas vão ficar maiores. As faixas aqui vão aumentar. Significa que o volume está muito, muito alto aqui. Tá vendo? As faixas aumentaram. Então você vem em Efeitos, Amplificar. Ele está pedindo para você diminuir 9 decibéis. Mas 9 decibéis vai ficar muito, muito baixo. Então eu costumo diminuir 3. Tiro 9, 8, 7, 6. Ponho 6. Aí vai, as muitas vezes vai aparecer que não está selecionado OK. Então você coloca permitir clipping e OK. Ele vai carregar. Aí, diminuiu. Agora o áudio ficou melhor para você ouvir. Não, ele continua com efeito ao vivo, mas baixo. Para você. Se fez alguma coisa errada, você não aperta o Ctrl Z. Você pode apertar, mas é mais eficaz você vir na setinha de desfazer. Ele te faz todo o processo, tudo que você fez. Indo, refaz. É isso. Agora os efeitos vai variar cada gosto. Eu pego algumas músicas da internet, às vezes eu remixo, às vezes eu já pego remixado e só coloco os gritos, que muitas músicas remixadas que já estão na internet são ótimas. Por exemplo, eu gosto muito de colocar o efeito ao contrário nas músicas. Por exemplo, em Hold It Against Me. Muitas vezes a música começa já de uma vez. No Hold It Against Me. Para colocar, por exemplo, de reverter, você clica em mais. Aqui. Por exemplo, eu quero reverter antes de começar a falar. Então ela vem até aqui. Então seleciona essa parte. E vem em efeitos. Se você clicar na setinha aqui, tem mais efeitos para baixo. E mais efeitos aqui. Mas o que eu quero é reverter. Não é inverter, não. É reverter. Eu usava muito inverter, mas até que eu descobri esse reverter. Ele reverteu a música. A parte que você selecionou. Se você colocar para tocar, vai estar ao contrário. Tá vendo? Já fica um efeito mais simples, mas algumas, muitas músicas que são perfeitas não precisam de efeito.
Você vem aqui, por exemplo, ficou esse espaço. Você seleciona, aumenta, seleciona esse espaço e aperta delete. Vai ficar melhor para ouvir, para não dar aquela pausa chata. Esse é o efeito ao vivo. Agora, por exemplo, essa música da Britney, ou do artista que você gosta, né? Desculpa. Pegar uma da Madonna. Você vem, seleciona a música, Celebration aqui. Por exemplo, teve a MDNA Tour, né? Que a Like a Virgin é bem lenta. Ninguém consegue fazer aquilo. Por exemplo, seleciona o Like a Virgin. Ela tá normal. Se eu quiser diminuir a velocidade dela. Lembrando que se você diminuir muito a música, vai interferir na qualidade da voz. Então, quanto menos você diminuir, melhor. Mas se você quiser diminuir bastante, pode também, mas o áudio vai ficar um pouquinho alterado. Você vem em efeitos, alterar a velocidade. Se você quiser aumentar a velocidade, você seleciona aqui, por exemplo, aumentar 28, ok. Aumentar 28 decibéis. Que decibéis é? Aumentar 28, não sei o quê. Vai alterar. Quando você colocar pra tocar, ela vai estar bem mais rápida. Pode ver que a voz da Madonna ficou igual aquela do Alvin e os Esquilos. Pra você evitar isso, você vem em efeitos e alterar tom. Se você aumentou a música 28, você vai diminuir o tom 28. Mas você diminui sempre um pouco a mais, uns 3 a mais, 28. Então você coloca menos 31, ok. Lembrando, como eu diminui muito, a voz vai ficar um pouquinho alterada, ela nunca vai ficar perfeita. Aí você coloca play. A voz dela já vai estar mais parecida com a normal. Para você aumentar a velocidade da música. Agora, para você diminuir, quiser fazer a música ficar mais lenta, é o mesmo processo. Escolhe a música. Vem em efeitos. Altera a velocidade, diminui a música. 25. Então a música vai ficar bem maior. Aqui, tá vendo? Ela tá 4,37 segundos. Quando você diminuir a música, vamos ver o tanto que ela vai ficar. 6,10. Quase 2 minutos a mais. A voz vai ficar grossa. Você evitar isso, mesmo processo. Alterar tempo, não. Alterar tom. Agora você, como você diminuiu a velocidade, então você vai colocar mais 25. Vamos pôr 28, 3 a mais. Espera aplicar. E vamos pôr, a voz já vai estar normal. Pode ver que a música ficou um pouco diferente da original, mas porque diminuiu muito. Então vai prejudicar um pouco o áudio. Então. Mas é bom o efeito, eu gosto de usar em algumas músicas. Por exemplo, um outro efeito também que eu uso às vezes é. O eco. Se você quiser colocar eco na música, você vem em efeitos, eco. Você vai colocar isso aqui em cima. Seleciona, copia. Tira esse um daqui, senão o eco vai ficar muito grande. E ok.
Aí depois que aplicar o eco, aumentou. Põe pra tocar, você vai ver que vai ter o eco na música. Fica um efeito bacana, legal. Se você quiser fazer um pouquinho melhor, por exemplo, aqui a música. Aqui. A música vai até esse ponto, ok. Então você seleciona aqui, seleciona até lá. Se você apertar o Ctrl, ele diminui. Agora selecionou, você Ctrl X, vai recortar. Você aumenta um pouquinho aqui, clica um pouquinho depois e Ctrl V. Separou um pouquinho as faixas de áudio. Dá um efeito. Muitas músicas, igual essa que é muito emendada, eu não sei se o efeito vai ficar muito bom. Você vem aqui na ponta, seleciona, coloca Fade Out. Efeitos Fade Out. Que ele vai diminuir. Ele vai. Fade Out, ele vai diminuir o som. Então vamos ver como é que ficou. Mais uma vez. Então é assim que faz esse efeito. Em algumas músicas eu fiz, dependendo da música. Geralmente, se for a primeira, é bom colocar esse efeito que dá um suspense. Igual o fade in que eu usei. Não, desculpa, fade out, que é o de diminuir. Se você quiser colocar o volume do começo baixo, você seleciona até a parte que você quer baixo, o volume, efeitos, fade in. Fade in. Ele vai diminuir. É, e assim vai. E assim você vai explorando os efeitos. Tem vários, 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 vários efeitos aqui. Não tem nenhuma música selecionada, então não tem como. Vamos ver se eu descubro alguma outra coisa aqui pra ensinar. Deixa eu ver que outro efeito eu posso colocar aqui. Studio Versions, igual na minha turnê Ama Sinner Tour, pode ver que as Studio Versão na versão live Gangbang e Best Friend estão juntas. Já na versão estúdio, versão, elas estão separadas. Então, vou selecionar. Posso selecionar as duas. E aperto Enter. Vai adicionar a Gangbang primeiro. Agora Best Friend. Porque no final de Gangbang, ela dá dois tiros. E no começo de Best Friend dá um tiro, então eu quis emendar as duas. Então para você arrastar uma faixa de áudio, você clica aqui. Vem. Arrasta aqui. Vamos ver, mas agora vamos ajustar. Clica no mais para aumentar. E vamos arrastar aqui. Vamos ver primeiro onde é o segundo tiro. Então o segundo tiro começa aqui. Então vamos pegar e arrastar pra cá. E o tiro da. Vamos ver o tiro da Best Friend. Aqui. É parecido, né? Então a gente coloca aqui. Aí vai emendar. Diminui. Você não precisa necessariamente clicar aqui toda vez pra ir pro começo da música. Você pode diminuir. Diminuir. E clicar nessa aqui em cima, já começa a tocar. E assim que a gente vai colocar uma música na outra.
Vai juntar duas músicas que o final de uma combina com a outra. Então, no mais é isso mesmo. E você tem que experimentar. No começo também eu detestava usar, muito difícil, mas você se acostuma. O programa é em português para os brasileiros. É bem fácil de todos, o mais fácil de usar. Pelo menos pra mim até hoje. Não tem muitos efeitos, mas vocês já viram as fanmades que eu fiz? Muitas ficaram boas. Então, o negócio é soltar a imaginação mesmo. Querer fazer um remix profissional, não tem como. Você já pode pegar um remix feito no YouTube, na internet e colocar o efeito ao vivo, não tem problema. Fica bom, a ideia é soltar a imaginação para criar a sua turnê, criar o seu setlist, como você imaginaria uma turnê. É isso que eu acho legal, compartilhar com as outras pessoas. Nem tanto a música, você criar a música, mas se você pegar ela pronta, não tem problema também. Você pegar ela pronta, colocar o efeito ao vivo, colocar os gritos, pegar e incrementar também. Muitas músicas eu pego 2, 3, 4, 5 remixes e incremento, parte de um, parte de outro, é imperceptível. Nem todas ficam tão boas, né? Nem todas as músicas ficam tão boas, mas algumas ficam ótimas. Por exemplo, deixa eu ver mais uma coisa aqui. Por exemplo, se eu quiser criar, geralmente quando eu crio um medley de duas músicas, por exemplo, as duas músicas têm que ser juntas e têm que ser pequenas, né? Se as duas músicas for grandes, geralmente não é medley. Por exemplo, se eu quiser colocar, deixa eu ver uma música mais fácil de editar aqui. Que o CD Blackout. Vamos colocar Freak Show e Get Naked, né? Que são famosas pela Circus Tour. Por exemplo. Por exemplo, tudo por exemplo. Vamos colocar a música pra tocar. Vamos ver onde o refrão começa. Então, o refrão começa exatamente aqui, onde a linha diminui. Então, o refrão vai começar aqui. Então, tá, já identificamos onde o refrão começa dessa coisa. Vamos ver, agora eu quero cortar a música, vamos ver onde o outro refrão começa. Um começa aqui, entre 30 e 45 segundos. Vamos ver onde outro refrão. Aqui tá chegando. Acho que vai ser aqui. Aqui, o outro refrão começa aqui, é 1 minuto e 30. Então, vamos lá. Então, eu quero cortar a música. Então, eu vou selecionar aqui exatamente quando o refrão vai começar. E arrasto. Até 35 segundos, mais ou menos. Foi onde a gente viu que começa o outro refrão. Vamos arrastando. E vamos cortar essa parte da música. Vamos cortar essa parte da música aqui. Então vai ser bem aqui. E aperto o delete. Pronto. Tá cortada a música. Agora vai ficar imperceptível. Ficou imperceptível que foi cortado. Algumas músicas são mais difíceis, mas no mais é assim mesmo que corta. Aí, pra fazer o medley com Get Naked, pra diminuir o de Get Naked, agora vocês já sabem. Vocês já ajustam. Agora vocês só ajustam onde vocês querem que a outra música comece, depois de ter diminuído. Aí eu quero que comece mais ou menos assim, vejo como é que vai ficar. Show.
Ah, então no mais é isso mesmo. O programa é bem fácil de usar. Então, quem gostar de fazer fanmade, quiser fazer, manda pra mim. Se vocês quiserem, o link eu ponho no meu site. Se tiver feita a capa, manda a capa também. Se não tiver, eu posso fazer pra vocês a capa. Eu publico no site com créditos. E desculpa por ter cancelado algumas turnês. Mas agora que vocês têm o kit, vocês podem fazer do jeito que vocês gostarem. Do jeito que vocês gostarem do show, do turnê, pós-músicas que vocês querem. E podem fazer sua própria turnê. E eu recomendo também um programa para converter música. O Audacity, ele coloca Wave. Ele vai importar ficheiros tanto Wave quanto MP3. São os únicos. Se for outro formato, ele não vai importar. É um programa ótimo que é gratuito, converte qualquer tipo de imagem, qualquer tipo de vídeo. É o Format Factory. Qualquer tipo de imagem, qualquer tipo de vídeo. Aqui, vídeo. Ele vai converter para MP4. Você seleciona. Você quer para AVI, áudio. Se você quer para MP3, WMA, FLAC, AAC, MMF, Wave. E ele só exporta em Wave. Esqueci disso, né? A parte mais importante. Tava quase esquecendo. Depois que você pega a música, edita, coloca os gritos. Tá, você tem que fazer sempre uma música de cada vez. Tá, você colocou Edify de quanto que eu editei, coloquei os gritos. Agora eu quero exportar a música. Eu venho em ficheiro e exportar. Não é exportar a seleção, é exportar. Ele vai exportar em Wave. Você vai no lugar onde você quer salvar, coloca o nome, salvar. Vai, às vezes vai aparecer isso aqui. Todas as vezes vai aparecer isso aqui. E você coloca limpar. E ok. Aí ele vai salvar a música. Pronto, tá salvo aqui. Você pode ver que tá em formato Wave. Aí você vem no formato Factory, que eu vou colocar no kit também, o programa para vocês instalarem. Vem, clica. Vocês querem a música em MP3? Vem MP3, adicionar arquivo. Seleciona aqui Wave Radar. Opções de saída. Você pode aumentar o volume, 150%, 200%, mas é ruim. Agora aqui é a taxa de bits. Taxa de bytes de 96 para baixo é ruim, 128 para cima é bom, 320 é ótimo. 128 a música vai ficar boa e não vai ficar muito grande. O arquivo, se você colocar 320, a música vai ficar muito grande. Se você fizer um show, vai ficar muito, muito, muito grande. Ok. Seleciona aqui, né, o lugar onde você quer salvar. Aperta ok, iniciar. Ele vai converter. Ele vai converter a música, lembrando que ele faz várias músicas, ele pode converter vários vídeos, músicas, tudo ao mesmo tempo. Ele faz um por vez, mas é rapidão e é o melhor programa que tem. Ele converte imagem para qualquer formato. Esse aqui eu nunca usei. Esse aqui também eu nunca usei. Ele é em português também. Pronto, salvou. Então é para exportar, ótimo. Agora vamos dar um outro exemplo, ficar dúvida. Se você quiser exportar mais de uma música por vez. Por exemplo, muitas vezes eu prefiro colocar o efeito live nas músicas e depois colocar os gritos. Para depois colocar os gritos nas músicas. Então eu seleciono as músicas que eu quero, espero o programa importar elas. Ah, e. Ah, não, chega, tá ótimo. Você vem, quiser colocar o efeito em todas as músicas, você clica aqui, né? Clica fora, não seleciona nenhuma, em qualquer lugar aqui. Em efeitos, e gverb, por exemplo, colocar o efeito ao vivo, ok. Ele vai demorar um pouquinho a mais, porque são mais músicas, né? Mas tudo bem. Tá, vai colocar? Não, não vou esperar isso não. Tá, depois que ele colocar, se você vier em ficheiro exportar, ele vai exportar todas as músicas em um áudio só. E ele vai executar todas as músicas ao mesmo tempo, assim. Ou seja, maior bagaça. Pra você exportar vários, mas em cada um, seu áudio separado, você vem em ficheiro
exportar múltiplos. Aí ele vai perguntar qual a pasta que você quer salvar. Desktop, tão alterado. Não sei onde é que tem isso aqui, mas. Pá. Você só escolhe a faixa que você quer exportar. Aí vem limpar, ok. Limpar, ok. Limpar, ok. Limpar, ok. Pronto, agora ele vai exportar as faixas separadas com os efeitos. Aí vai estar aqui. Vai exportar separado. Aí você espera exportar. E vai estar ok. Ótimo. Vai falar 4 VX exportados com sucesso. Ok. Pronto. Se quiser diminuir, tirar, só apertar no X aqui. Pronto. Agora, uma outra coisa que muita gente vai querer e eu não gosto, prefiro pegar já na internet, que é criar karaokê. Por exemplo, criar o karaokê dessa música. Não é muito eficiente o programa. Na verdade, nenhum. Não existe nenhum programa eficiente para criar um karaokê. Porque não tem como você separar exatamente a faixa, a trilha sonora, a base musical da voz. A música tá aqui normal. Bom, tem duas maneiras. Uma eu aprendi, nunca vi se deu certo, mas não vou nem ensinar porque não dá certo não. Nas versões anteriores ele não tinha opção, mas essas versões já tem. Você vem em efeitos, aí você clica na setinha desce e vocal remover. Se vo vai estar tá vo remover vocais. Você deixa. Aí isso aqui são, não sei o que significa, mas cada um tira de um jeito diferente. Ele vai vir padrão 500 dos 2000. Ele Se você deixar 500, 2000, ele vai tirar muito e vai ficar muito deteriorado. Aperta em OK. Olha como é que vai ficar. Tá vendo? Diminuiu bastante. Vamos ver como é que vai ficar o karaokê. A música vai ficar. Pode ver que perdeu muito a qualidade, né? Então. Vai perder bastante qualidade. Eu sempre ponho aqui 1000. Mas quanto mais, lembrando que quanto mais você diminuir isso aqui, menos a voz vai tirar. Então, vai tirar menos ainda. Vamos ver. Então, dependendo do tanto que você pôr, ele vai diminuir. Só vai diminuir a voz. Ainda vai continuar. Você pode ver que não existe programa sem ser profissional que tira, então é o que o máximo que a gente consegue. Então, agora sim. Então é isso, basicão. Básico do programa. Os outros você explora, os outros efeitos você pode explorar. Pega uma música, explora igual eu fiz a primeira vez e já viu o que eu uso e o que eu não uso. Tem programas mais eficientes que outros, tem uns que eu uso muito, outros não, e cada um vai achar um jeito legal. Esse aqui eu não uso, esse aqui é para ter todos do mesmo tempo. Com esse asterisco você vai estar usando todos eles ao mesmo tempo, e é muito enjoado. Você nunca acha o que você quer usar, então eu prefiro vir aqui e usar um de cada vez. Esse eu nunca usei, também nunca usei, esse também eu nunca usei, só uso esse e esse. Esse aqui para você gravar o seu áudio. Aqui você pausa a música, clica de novo, continua. Esse aqui você começa a música, esse aqui você vai parar a música. Então é isso, obrigado e manda fanmade lá.